like a small boat on the ocean, sending big waves. Ficamos o ano todo aprendendo que animais são nossos amigos. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. And all those things I didn't say, wrecking balls inside my brain, I will scream them loud tonight. Can you hear my voice? It's time, this is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. My power's turned on. Então, pessoal, o primeiro ingrediente é papelão. And I don't really care if nobody else believes. Porque ele é agora um símbolo de todas as crianças que querem estar na veganas e que são veganas no Brasil e que não têm apoio dos pais.